Olá. Olá. Como é que te chamas? Franciane. Que idade tens? 38. E vens de onde? Sou nascida no Brasil. O que é que fazes a nível profissional? Sou professora de yoga e terapeuta. A espiritualidade na minha vida surgiu muito cedo, porque como tive meus pais separados, muito pequenina, eu praticamente fazia da natureza a minha família. Eu me lembro de ter uma árvore como minha mãe, porque minha mãe, quando eu era muito pequena, pronto, saiu de casa. Aos 21 anos, eu vim para Lisboa atrás de um grande amor. Depois não correu muito bem, porque eu era muito diferente dele e a relação se tornou muito difícil. Mas acabou porque eu precisava continuar a investir no meu talento, na minha força mais interior. Eu quero transmitir para as pessoas e para os jurados e para todos felicidade, emoção e um encontro com uma liberdade interior. Então, e o que é que vais fazer hoje? Hoje vou fazer magia. Uau! Gente, olha, estou pronto. Também. Boa sorte, Franciane. Obrigada. Ela vai fazer magia, não? Não estava a esperar que ela viesse aqui fazer yoga, não? Pois, mas não estava a perceber o que é que ela vinha fazer. Com a minha atuação, eu quero transmitir uma vida nova. Se ela tem microfone, ela vai cantar? Mas eu ainda não percebi. Ela vai fazer o quê? Eu vou encher o palco de magia e de amor. Não quero fechar os olhos, quero viver cada segundo. Já viste o número dela? Desapareceu! Será que ela se arrependeu? Ora, Silvia, o que é que se passa? Está a entrar aí? Não faço a mínima ideia. Está a entrar aonde? No tears for us. Think love and wear a smile. Our dreams have magic because we'll always stay in love this way. A day will Imprevisto, isto foi. Eu acho que o grande problema aqui, que não resultou, é a voz não ser muito forte, não é? E a falta de afinação. A ideia é engraçada, mas falta qualquer coisa para nos fascinar aqui deste lado. Às tantas torna-se
um bocadinho monótono. Isto resulta se estiver muito bem cantado, sabes? E como não foi o caso, para mim não é suficiente. E pá, não resultou para mim. Eu acho que já foi tudo dito, não tenho nem grande coisa a acrescentar. Não aconteceu nada. É só isso. Obrigada.